Muito boa tarde a todos que nos acompanham do Brasil. Boa noite ao Major-General Carlos Branco, que nos acompanha Boa de noite. Lisboa, em Portugal. São 21 horas em Portugal, 17 horas em São Paulo. Agradeço a presença de todos vocês e, como dizia já nos bastidores, lisonjeado pela presença do Major-General Carlos Branco, que é um dos mais respeitados oficiais portugueses a comentar sobre esse conflito na Ucrânia. Quero agradecer e pedir o compartilhamento para todos vocês. Não é nosso horário habitual, mas em razão do fuso, nós abrimos esse precedente para que nós pudéssemos ouvir o Major-General Carlos Branco. Bom, eu vou iniciar perguntando ao Major-General Carlos Branco, mais uma vez o agradecendo pela presença, a respeito desta contraofensiva ucraniana, que teria começado no último dia 4 de junho e cujos resultados são bastante controversos até aqui. Eu gostaria muito de ouvir a opinião do senhor a este respeito. Muito boa tarde a todos aí no Brasil e boa noite aqui em Portugal para quem nos esteja a ouvir. Antes de mais, agradecer o gentil convite que foi feito e espero conseguir corresponder às vossas expectativas e analisar com alguma profundidade uma série de temas que forem aqui colocados, fora naturalmente daqueles que nos são servidos pelo mainstream. Relativamente à ofensiva, eu penso que os resultados não são exatamente controversos, porque na realidade a Ucrânia não está a conseguir atingir os objetivos que pretendia. E os objetivos que pretendia são aqueles que nós conhecemos, que era chegar ao Mar de Azov, eventualmente à Crimeia, numa hipótese menos ambiciosa, cortar as forças russas que se encontram na zona oeste, desde Kherson até Zaporizhia, porque, enfim, pensamos que é por aí que será feita a penetração de norte para sul. O que é um facto é que, passadas 2 semanas do início da ofensiva, não conseguiram atingir a primeira linha defensiva das forças russas. Este é um facto. Independentemente de algumas questões que nós possamos aqui discutir, que se prendem com a forma ou com a tática que as forças ucranianas utilizaram, que, a meu ver, foi bastante inadequada, como aliás está à prova. O que acontece na prática é que uma operação ofensiva, que em princípio é uma operação militar de grande violência, de grande impacto, com um pendor cinético brutal, transformou-se numa guerra de atrição. Exatamente como tem acontecido na zona leste, na zona do Donbass, e como tem acontecido em Bakhmut. O que é que está a acontecer nesta altura? As forças ucranianas não conseguiram penetrar o dispositivo russo, tiveram quase para o fazer num determinado sítio, sobretudo na frente de Kamianska, mas não o conseguiram. E nesta altura o resultado é dramático, porque as forças foram inicialmente objeto de ataques termobáricos, que causou mortes brutais, e nesta altura têm, ou esta hora provavelmente já não, mas hoje de manhã, tinham uma força que tinha sido utilizada para reiterar o esforço naquele local, que estava sujeito a um cerco. Portanto, eu nesta altura não sei exatamente qual foi o resultado dessa operação militar, mas muito dificilmente seria favorável às forças ucranianas. Portanto, este é o ponto de situação em termos militares. As forças ucranianas não conseguiram os objetivos políticos, que, aliás, não conseguiram atingir o objetivo militar que depois permitiria atingir determinados objetivos políticos. Isso está muito longe de acontecer, tendo em conta as unidades que já foram empregues no terreno, é muito difícil que consigam ainda ter ímpeto e capacidade e fulgor para penetrar no dispositivo russo, que, em alguns sítios, eu diria mesmo que é inexpugnável, tendo em conta as linhas defensivas sucessivas e a forma como está organizado, não só com as minas, com as trincheiras e depois com uma série de imensa de obstáculos anticarro. Portanto, resumindo e concluindo, eu diria que as forças ucranianas, nesta altura,
terão uma dificuldade extrema para conseguirem os seus objetivos militares e, por consequência, a Kiev atingir os seus objetivos políticos. Isso transporta-nos para outro debate, não é? Que é o que vai acontecer de seguida, independentemente de uma conversa que possamos ter mais detalhada sobre os acontecimentos em Vilnius, que irão ocorrer em menos já de um mês. O debate que se tem aqui na Europa e também no, nos Estados Unidos, embora nos Estados Unidos o debate já esteja a ser tratado com outras versões. Mas parece que os europeus é que são os falcões, os belicistas, e que não estão, digamos, vocacionados ou interessados, para ser mais corretos, numa solução política para o conflito. Bom, aqui fala-se sistematicamente que quem vai vencer a guerra é a Ucrânia. E, portanto, todo o diálogo e todo o pensamento anda à volta desta convicção à qual eu levanto imensas interrogações. E uma delas é não podermos colocar em cima da mesa a possibilidade da Ucrânia perder. E a questão que se coloca aqui é perder o quê e como? Perder militarmente pode significar muitas coisas. Perder militarmente pode significar, por exemplo, o congelamento da situação militar. Provavelmente até seria a solução mais inteligente para os ucranianos. Evitavam a atrição, evitavam o massacre a que estão sujeitos, evitavam a perda de equipamento que está a ocorrer de uma forma absolutamente brutal, e falo em particular do equipamento que foi concedido pelo Ocidente. Mas sobre esta questão, depois, se quiser, também podemos ter uma conversa sobre todo este treino e toda esta formação e todo este equipamento que foi dado às forças ucranianas e se isso, de facto, representa mais valias ou não. É uma coisa muito interessante de ser discutida e algo que é apresentado como uma grande vantagem, na verdade, é uma vulnerabilidade. Eu termino já aqui esta primeira intervenção, elaborando um pouco mais sobre o que é a Ucrânia perder. Bom, perder uma possibilidade é isto, um congelamento da situação militar. Ou seja, perde porque não consegue concretizar os objetivos a que se tinha proposto inicialmente, que era chegar ao Azov. Bom, mas há outras formas de perder. Se as forças ucranianas insistirem na atrição e ficarem sem capacidade militar ou com uma capacidade militar muito reduzida, pois então está campo aberto para as reservas russas, que estão localizadas fundamentalmente na zona, ali naquela zona à volta de Melitopol, um bocado mais para sul, Mariupol, e esse, há aí um núcleo de reserva extremamente forte, e depois existe outro núcleo de reserva orientado para a zona do Donbass. Portanto, se esta gente entrar em campo, não é? E lançar uma operação contra-ofensiva contra um exército que, entretanto, já está dizimado, pois as consequências serão, naturalmente, outras. Não só do ponto de vista militar, mas, naturalmente, também do ponto de vista político. General, uma questão que, baseada nessa primeira observação que o senhor faz, do insucesso dessa contra-ofensiva ucraniana. Então, que eles estariam perdendo muitos homens, muito material, eles teriam efetivamente um fracasso até aqui nessa contraofensiva, não teriam, nesse momento, nem alcançado a primeira linha russa de defesa, que em algumas regiões podem ser 5, 6 linhas de defesa consolidadas aí ao longo de 9 meses. Exato. Então, os russos têm efetivo para partir, a partir deste contexto, para que eles partam, eles russos, para uma ofensiva? E se o senhor acredita que sim, porque um exército que ataca, ele precisa, em tese, nesse terreno, se eu estiver errado, o senhor pode me corrigir, ter uma vantagem numérica, especula-se, em tese, de 3-1. E, além do aspecto também da qualidade do material empregado, não há dúvida nenhuma. E, se for afirmativa a percepção do senhor, até onde os russos chegariam? Porque essa é uma questão que é muito suscitada aqui. Os russos chegariam a Odessa, chegariam a Kharkiv, chegariam à capital ucraniana, Kiev.
Como que o senhor vê esse quadro? Primeiro, se eles teriam condição para empreender uma ofensiva a partir do insucesso da contraofensiva ucraniana, uma espécie de tréplica, e se, em caso afirmativo, até onde eles iriam, na opinião do senhor? A resposta é difícil. É difícil porque nos faltam dados, nomeadamente perceber até que ponto o exército ucraniano iria ser degradado nesta altura e até que ponto eles iriam parar. Essa é a primeira questão. Também não sabemos exatamente até que ponto as forças russas iriam estar intactas para poder lançar essa operação ofensiva. O efetivo que se diz, como nós dizemos, em números de Estado-Maior são 3 para 1, mas em guerras de alta intensidade poderá até ser maior. Há quem defenda até 5. Mas também há outra questão a colocar em cima da mesa, que, tanto quanto eu sei, as forças ucranianas não têm posições defensivas, ou seja, não têm o terreno organizado. Não têm nada que se compare com o Donbass. Isso, aliás, no Donbass, um dos grandes problemas que os russos tiveram foi a dificuldade em ultrapassar linhas defensivas que demoraram 8 anos a ser criadas. Não é? E há coisas absolutamente fantásticas. Há túneis, há posições fortificadas com betão, há instalações subterrâneas que permitem postos de comando até ao nível brigada. Portanto, essas situações de poder conduzir uma operação defensiva organizada não estará colocada noutros locais. Essa é a primeira questão. Naturalmente que um dos grandes objetivos da Rússia será chegar ao Dnieper. E isso percebe-se, porque o Dnieper é uma defesa natural. E isso é sempre algo extremamente importante para uma força que, depois de uma operação ofensiva, toma uma posição defensiva. Agora, até onde é que a Rússia pode ir? Seguramente até ao Dnieper, porque é fundamental para beneficiar dessas condições naturais que o rio lhe fornece. Eu tenho muitas dúvidas que a Rússia, com este efetivo, consiga ir até Odessa. Precisará de mais tropa. O presidente Putin, como sabemos, não tem... Aliás, ou tem sido bastante claro sobre essa matéria, ou seja, que não vai mobilizar mais soldados, embora saibamos que a mobilização está a ser feita de uma forma, eu não queria utilizar a palavra escondida, mas de uma forma discreta, porque ainda agora conseguiram mais cerca de 150 mil contratados e depois mais um número muito considerável de voluntários. Ou seja, toda essa gente que vai passar às fileiras agora, há uma coisa que é clara, é que não estará pronta a breve trecho. E, portanto, se o objetivo da Rússia é chegar a Odessa, pois terá que ter uma capacidade militar que, a meu ver, não tem agora. Não tem agora, e depois há outras questões aqui muito importantes que se prendem com o combate em áreas edificadas, que, como sabemos, é extremamente difícil. Muita coisa pode acontecer. Há aqui uma série de wildcards que se podem pôr em cima da mesa. Um deles é, por exemplo, a possibilidade de existir uma revolta nas Forças Armadas ucranianas. A questão não é de descartar. É evidente que os grupos neonazis de extrema-direita têm um papel muito importante, têm muita força, controlam muito do sistema securitário e militar, mas isso naturalmente significaria uma guerra civil na Ucrânia, fundamentalmente entre as forças militares e de segurança. A oposição política, como sabemos, foi dizimada, ainda há até relativamente pouco tempo, 11 partidos que não eram nem de esquerda nem de direita, quer dizer, é naturalmente que uns eram de esquerda e outros eram de direita, mas, digamos, não havia ali uma matriz ideológica para os ilegalizar, prendia-se fundamentalmente com a oposição. E aqui o que está em causa é reduzir a zero toda a oposição. E neste caso estamos a falar fundamentalmente de atores políticos. Aliás, os grandes opositores políticos do regime já estão todos fora do baralho, né? Foram feitos
uns foram feitos prisioneiros, o Kremlin Chukev, não é bem este nome, mas é um oligarca muito importante, que era líder do maior partido da oposição, pronto, está fora de jogo. Portanto, isto para lhe dizer que é extremamente difícil nós anteciparmos até onde é que os russos irão, porque há muitos fatores. Como eu já lhe disse, há a situação interna da Ucrânia que pode sofrer alterações, há uma avaliação que se tem que fazer da capacidade militar ucraniana depois desta ofensiva, há também que fazer essa avaliação no que toca às forças russas, porque até este momento as reservas russas não foram empregues, não quer dizer que isso não venha a acontecer, portanto, estaremos cá para ver. Temos que ter também em conta que as forças ucranianas não têm um terreno próprio para se agarrar, não é? Que lhe confira boas condições defensivas, e não ter o terreno preparado. Portanto, há aqui uma série de fatores. Agora, se existir uma maior ambição territorial por parte da Rússia, então vai ter seguramente que ir buscar mais tropa, porque esta que tem no terreno não parece ser suficiente. General, nós podemos esperar, o senhor falou num ponto muito importante, que é a questão do ganho político, né? Quer dizer, a ofensiva, a contra-ofensiva foi instituída também para que se obtivesse um ganho político. A questão da Crimeia é muito sensível, a questão do Mar de Azov é muito sensível, e tudo isso poderia gerar repercussões a nível de opinião pública, tanto dentro da Rússia como dentro dos países que suportam o esforço de guerra ucraniano. Paralelamente, nós assistimos atentados contra a Ponte da Crimeia, recentemente contra a barragem de Nova Kakhovka, uma série de ações, de operações provavelmente encobertas, determinadas por agências de inteligência. Então, isso também tem repercussões políticas importantes. Baseado no fato de que a contraofensiva ucraniana seja um insucesso, ou que até aqui tenha sido um insucesso, nós podemos esperar, como o senhor, com a experiência de campo que o senhor possui, o senhor entende que os ucranianos e seus aliados possam tentar operações espetaculares? Já cogitamos aí a questão, eventualmente, de um ataque à usina nuclear de Zaporídia. Houve também especulações sobre a utilização de uma bomba suja. Certo. Enfim, a própria questão, recentemente, de drones sobre o Kremlin. O senhor acha que, baseado no fato que essa ofensiva, em termos de guerra convencional, não tenha sido bem-sucedida, pode ser que nas próximas semanas nós tenhamos uma tentativa de alguma ação de caráter espetacular com o objetivo de trazer a opinião pública mais atenta e também suportando que esse esforço de guerra continue, principalmente, digo, em relação ao público europeu? Essa questão é extremamente importante. Eu gostaria, antes de mais, de deixar claro uma coisa. Eu sei que estas ações irregulares, estas ações espetaculares, como lhe chamou aquela operação que nós vimos na zona de Belgorod, de uma ocupação temporária de algum território russo por forças que na verdade eram forças ucranianas, mas depois diziam que era o Exército de Libertação da Rússia, depois deviam era ter tirado os ucranianos da fotografia quando mostraram o tal Exército de Libertação da Rússia. Essas ações têm um objetivo, ou seja, não se ganham guerras com essas ações. As guerras ganham-se, não é na comunicação social. Eu percebo que a comunicação social, e sobretudo nos tempos modernos, tem um papel importante. Mas quem ganha as guerras são os drones, são os carros de combate, é a artilharia, muita inteligência, capacidade de manobra. Isso é que ganha as guerras. Não é? Pronto. E os ucranianos, como já perceberam, que nesse domínio a sua capacidade é reduzida e que a sua capacidade de prevalecer no campo de batalha não existe, então socorrem-se destas medidas espetaculares, mas que a última análise não são consequentes. É evidente que tem uma ação na cabeça das pessoas, afeta os aspectos cognitivos, pode criar ansiedade ou não. Sabe que estas ações fazem-me lembrar muito as ações dos grupos de guerrilha. Eu até me lembro de um tema que eu tratei com proximidade, que era o caso dos talibãs. O que é que diferenciava uma ação desta natureza, destas ações espetaculares, dos talibãs? Eles não estavam
preocupados com os danos que causassem, danos físicos. Eles importavam de morrer. É evidente que se morressem mais pessoas, se causassem mais danos, era naturalmente bom para a causa deles. Mas a questão fundamental, a questão subjacente, era a não cinética. Era as percepções. Dar a entender que aquilo em Cabul, o governo não tinha mão, não tinha ordem, não conseguia controlar os acontecimentos. Portanto, as consequências eram prioritariamente, primordialmente, de natureza no domínio das percepções. Okay? Vamos chamar o cognitivo, o não cinético, o moldar atitudes e comportamentos. Okay? E é isto que os ucranianos estão a fazer. Estão a fazer. Agora, se esta manobra fosse acompanhada de uma ação militar violenta do elemento cinético, e o elemento cinético provocando consequências dramáticas às forças russas, bom, eu aí podia perceber o fator multiplicador que as ações, cujo objetivo é fundamentalmente não cinético, pudessem ter na guerra. Mas, é como lhe digo, se os russos fizerem coisas dessas, provavelmente terão mais a beneficiar porque elas se enquadram e ressurgem na sequência de uma operação cinética extremamente violenta. Bom, do ponto de vista das repercussões políticas, eu penso que na Rússia as repercussões políticas serão limitadas. É evidente que há sempre umas franjas mais tontas ou mais radicais para, por exemplo, como o Prigozhin. Eu para já gostaria de dizer que o Prigozhin para já não tem significado político. É uma pessoa boçal, com pouco discernimento, com pouca maturidade e, portanto, aquilo que diz muitas das vezes é mais uma liability do que um asset. Do ponto de vista de comunicação estratégica, é um desastre e é, a meu ver, prejudicial para as forças russas. E para as forças russas, não é para as forças russas. É prejudicial em termos de opinião pública na Rússia. Temos que distinguir as duas coisas. Portanto, eu penso que lhe respondi à questão. Portanto, ações espetaculares, como é que elas podem afetar as operações militares, que é limitado, o efeito na opinião pública russa, enfim. Repare, isto que aconteceu em Belgorod é mais uma ação festivaleira para as opiniões públicas ocidentais. Aliás, isto é muito, muito interessante, porque muitas destas questões depois têm um efeito cá fora para dar a entender às opiniões públicas que eles são fortes, que eles têm capacidade militar, mas tudo isto é enganador. Tudo isto é enganador. Para quê? Para fundamentalmente justificar o apoio à continuação do fornecimento de armamento e naturalmente, o financiamento e o apoio à assistência política que eles tanto necessitam nos diferentes fóruns, em particular na União Europeia e também nos Estados Unidos, porque os Estados Unidos, nesta altura, já começam a pensar duas vezes, porque aí parece que prevalece mais o pragmatismo sobre o conceito, o preconceito que se vive na Europa sobre esta matéria. O que o senhor espera dessa cimeira de 11 de julho, que ocorrerá na capital da Lituânia, entre os países da OTAN? Muito se especula sobre a possibilidade de que seja sinalizada a possibilidade de que a Ucrânia ingresse com trâmites mais céleres na OTAN, ainda que não seja naturalmente admitida imediatamente, até em função das próprias características da carta. Que tipo de repercussão certo. Prática? Porque aqui no Brasil nós ouvimos muita coisa no sentido que os poloneses poderiam, juntamente com os lituanos eventualmente, ou os outros estados bálticos, estabelecerem uma ponte aérea humanitária a partir de Lviv. E para isso deslocariam tropas tanto da Polônia como da Lituânia, eventualmente Estônia e Letônia também, a partir dessa falta de consenso em relação a uma deliberação coletiva da OTAN com relação ao conflito. Como é que o senhor vê essa possibilidade? É possível que isso ocorra ou o senhor vê outras possibilidades em relação ao desdobramento dessa cimeira? Ora bem, em primeiro lugar, é claro que a Ucrânia não vai entrar na NATO, nesta cimeira. Curiosamente, o Parlamento Europeu aprovou uma resolução
pelos vistos, com votos maioritários, mas com uma larga maioria, para que a Ucrânia entrasse na NATO nesta cimeira. Portanto, isto, de certa forma, vem, digamos, ilustrar aquilo que eu tinha dito do antecedente, não é? Quer dizer, este tal preconceito e este tal radicalismo que se apoderou das elites europeias relativamente a esta matéria e que começa a haver aqui algum afastamento relativamente à posição americana. Bom, e curiosamente, para alguma surpresa minha, o presidente Biden sobre essa matéria foi claro e argumentou, e do meu ponto de vista argumentou bem, a Ucrânia não preenche os requisitos. Há critérios e eles têm que ser cumpridos e, curiosamente, um dos que ele sublinhou foi a corrupção. Portanto, do ponto de vista da corrupção, Kiev está ainda muito longe de poder pertencer à NATO. Mas isto, aliás, é curioso porque esta situação já se colocava antes da guerra, porque por parte de algumas organizações insuspeitas, como a Variety of Democracy, ou a Freedom House, não consideravam a Ucrânia um país democraticamente pleno. Portanto, diziam que tinha muitas limitações e, portanto, isso logo à partida eram engulhos que se criavam já nessa altura à entrada da Ucrânia, tanto na União Europeia como na NATO. Bom, mas relativamente a esta matéria, o que me parece é o seguinte. Portanto, a Ucrânia não vai entrar, mas vão arranjar-se aqui uma série de liturgias para dizer que nós vamos aprofundar o nosso relacionamento com a Ucrânia. Portanto, já se fala na criação do Conselho NATO-Ucrânia, de certa forma algo semelhante àquilo que acontecia na cooperação com a Rússia, que era um Conselho NATO-Rússia. Agora há uma Comissão NATO-Rússia, portanto, isto tem aqui uma hierarquia, o Conselho está mais acima e, portanto, dá a entender que existe uma forma de cooperação com maior profundidade. Eu acho que, nesta altura, uma cooperação com maior profundidade é extremamente difícil, que é, mais do que isto, é quase que inatingível. Aliás, depois podíamos também conversar sobre o que era a cooperação da NATO, ou o que foi a cooperação da NATO entre 2010 e 2014. Eu acompanhei isso de perto entre 2010 e 2013, porque eu na altura era o responsável da NATO pela cooperação militar e pelo planeamento da cooperação militar, e acompanhei muito estas questões da non-block policy e até que ponto, apesar de ter havido uma inflexão na política externa da Ucrânia e sobretudo na forma como se relacionava com os grandes blocos, como é que isso acabou depois na prática por não afetar as relações com a NATO. Mas ainda à questão que colocou, que é qual poderá ser a reação? Bom, a reação de determinados países. Há uma coisa que eu gostaria de deixar aqui claro, do meu ponto de vista, os americanos não querem ir para a pancada. Há bocado colocou-me uma questão do bombardeiro que foi para a Suécia e eu acabei por não responder, mas eu já vou responder. Sim. Mas voltando aqui à questão. Os americanos não querem, eu percebo que este assunto tem sido abordado bastantes vezes, aliás, é abordado frequentemente e do meu ponto de vista com algum exagero. Eu percebo a preocupação das pessoas, mas eu tenho alguma segurança e vou explicar porquê. Isto nós teríamos que voltar um pouco atrás, eu não vos vou amassar com isso, sobre o que a Rand Corporation tem escrito sobre esta matéria, nomeadamente o conflito com a China, em que aborda e discute a possibilidade de ter um conflito com a China e mantê-lo só a nível convencional. Bom, mas relativamente a esta questão, se estiver recordado, quando caiu aquele míssil S-300 na Polónia, em que o presidente Zelensky, depois mais o ministro dos Estrangeiros polaco e o polaco exato, e depois um qualquer também dos países bálticos, talvez da Lituânia, vieram dizer que isto inequivocamente era uma coisa da Rússia. Aliás, até houve alguém que veio dizer, bom, isto agora temos que ir para o artigo 5º. Né? Logo de seguida, houve a intervenção de Washington e mandou escalar. Mandou escalar e, passado umas horas, vieram dizer exatamente o contrário. Portanto, isto é um indicador, claro, que os americanos não querem a NATO
num conflito com a Rússia, não querem, querem evitar a todo o trânsito o artigo 5. Ok? Bom. Mas depois há aqui uma série de contradições. A questão que colocou relativamente à Polónia, ela é absolutamente válida. Não irá levar atrás de si os Estados Bálticos, porque os Estados Bálticos, aliás, salvo erro, foi a primeira-ministra da Estónia, que já veio dizer que não alinha nessa solução. Quando, não sei se está recordado, quando o secretário-geral Rasmussen, que é um conselheiro do presidente Zelensky, veio dizer que, bem, a solução pode ser uma coligação, evidente que na coligação ele tem que dizer quem é que vai para a coligação, aventou a possibilidade dos Estados Bálticos e ela disse, não, isso não é connosco, porque isso era o pretexto, não é, para a Rússia invadir os Estados Bálticos e não ser preciso à NATO, não ser preciso, não, não poder a NATO utilizar o artigo 5º, porque na prática eram os Estados Bálticos que estavam a agredir a Rússia e a Rússia estaria a atuar em legítima defesa dessa agressão. Portanto, o artigo 5º não dava para isso. E ela percebeu isso e demarcou-se. Agora, o que nós temos aqui relativamente à Polónia? A Polónia, eu estou extremamente preocupado em relação à Polónia, não só pela arrogância que tem tido no seu rearmamento, na corrida ao armamento, e que nós sabemos, isto é brutal a forma como se está a rearmar, a comprar carros de combate aos americanos, aos sul-coreanos, a comprar F-35, etc. Mas a questão que me coloca aqui, que eu gostaria de colocar aqui em cima da mesa, é que a Polónia tem um conceito estratégico expansionista que foi elaborado por um general polaco, Sopidulski, exatamente, que no fundo era criar uma zona de influência, fala-se até inclusivamente nos três mares, desde o Báltico até cá abaixo, e passando pelo Mar Negro também, que é um projeto geoestratégico perigoso e, de certa forma, a Polónia tem vindo a construir isso desde há umas décadas esta parte, começou primeiro com o grupo de Visegrado, não é? Em que aglomerava quatro países da região, a Checoslováquia, a Hungria, a Polónia e a Eslováquia, salvo erro. No fundo, era já uma forma através da qual a Polónia conseguia exercer uma grande influência e que depois se extrapolava tanto na União Europeia como na NATO. Eles tinham sempre as suas reuniões prévias e acordavam qual era a decisão que iam ter. Mas isto depois ganha outra dimensão. Ganha outra dimensão no chamado Bucareste 9, que é um grupo de países dessa região, onde a Polónia acha que deve prevalecer, do ponto de vista geoestratégico, deve ter uma influência particular. E, curiosamente, a Washington acabou por fazer a alavancagem política de Varsóvia. A última vez que Biden veio à Europa, não foi falar nem com o Sr. Scholz, nem com o Macron. Foi falar com a velha Europa. No fundo, foi não, esta ideia do Rumsfeld, da nova Europa, isso não morreu. E é transversal aos diferentes, a quem está no poder em Washington. E, neste caso concreto, o que Biden vai fazer foi empoderar esta nova Europa. Foi para Varsóvia, teve uma reunião com estes indivíduos do Roménia, do Bucareste 9. Pois há aqui outra ligação, que seria com os 17 mais a China, mas, entretanto, um dos países bálticos saiu e agora é 16. Mas, de qualquer forma, da parte europeia, a Polónia tinha uma prevalência significativa. Isto para dizer que a Polónia é um país cujos seus dirigentes têm um pensamento revanchista. Aliás, sabemos o que eles já fizeram relativamente à Alemanha, a exigir 1,3 trilhões, salvo erro, de euros de indemnização, e fizeram algo também parecido com a Rússia. Portanto, nesta altura, eu
interrogo-me se o Washington tem mão em Varsóvia, se tem leverage sobre Varsóvia, se tem capacidade de condicionar politicamente os seus dirigentes. Isto porquê? Porque, isto foi uma coisa que eu há pouco não disse, que se de facto a Rússia derrotar militarmente os ucranianos e avançar por aí adiante, eu diria, quer dizer, a probabilidade da Polónia não repostar e ocupar aquelas regiões do ocidente da Ucrânia que lhe pertenciam antes da anexação pelo Stalin, isso é extremamente... A probabilidade disso acontecer é extremamente elevada. Vamos tentar que, no meio da loucura, prevaleça algum senso e que não avance para a Bielorrússia. Porque se avançar para a Bielorrússia, então aí as armas nucleares táticas farão o seu serviço. Portanto, o senhor acha que se eles entrarem só na região ocidental da Ucrânia, basicamente na macro-região de Lviv, os russos na... Sim, Ivano-Frankivsk, a Volínia, a Galícia, exato. Sim, a Galícia. É, os russos tolerariam essa incursão? Olha, o que eu lhe vou dizer é absolutamente especulativo, porque eu não tenho informação para, quer dizer, não tenho informação nem inteligência para ser mais preciso, ou seja, ou dar-lhe uma resposta mais definitiva. Mas eu penso que não. Eu penso que não. O que nós iríamos ter era uma mini Ucrânia, uma Polónia alargada, ocupando uma parte, a parte oeste da Ucrânia. Aliás, como sabemos, nesta altura, os cidadãos polacos na Ucrânia já gozam de um estatuto especial e podem concorrer e ser eleitos nas eleições locais. Portanto, aquilo praticamente que haverá, em termos de direitos, uma diferença muito pequena entre os polacos e os ucranianos que vivem na Ucrânia. Aliás, o próprio Zelensky já disse: não, isto é entre a Polónia e a Ucrânia, não há fronteiras. Mas atenção, eu não me espantaria se os húngaros se chegassem à frente e também quisessem incorporar no seu território aquela zona que está perfeitamente limitada, onde existe uma forte minoria húngara, e é uma minoria húngara que se sente mais húngara do que ucraniana. Isso, aliás, viu-se nestes problemas que se colocaram relativamente à mobilização de húngaros para a guerra. A grande interrogação coloca-se relativamente à Roménia. Tanto a Roménia como a Hungria têm tido posições muito críticas relativamente a Kiev, sobretudo nas questões como são tratadas as minorias, o direito do uso da sua língua e terem acesso à escolaridade na sua própria língua e promoverem ou defenderem a sua cultura. Bom, dito isto, então aí, se isso acontecesse, ou se isso vier a acontecer, então aí já podemos falar da possibilidade de Odessa. Porque Odessa, como todos sabemos, está no imaginário russo e toda a gente percebe porquê. E isso poderia ser possível porquê? Porque a Ucrânia iria ficar numa vulnerabilidade brutal, e naturalmente que o Kremlin iria tirar partido dessa vulnerabilidade em que a Ucrânia iria ficar. E, portanto, prevalece aqui a interrogação de que quem seria o indivíduo que seria sentar em Bankovka, que é onde está o edifício onde está a presidência da Ucrânia. Muito naturalmente não seria Zelensky. A questão que se coloca aqui é nós percebermos, quer dizer, quem é que vai substituir Zelensky? Porque como Zelensky secou os moderados, e vamos ser aqui muito condescendentes relativamente ao conceito que temos de moderação, não é? Eu, nesta altura, não estou a ver outros interlocutores ucranianos. Eu conheço razoavelmente as elites ucranianas e, quer dizer, é porque secou tudo. Aquilo foi como o eucalipto. Portanto, tudo o que poderiam ser alternativas moderadas, a menos que, entretanto, renasçam qual fênix, não é?
tudo pode acontecer. Mas esta rapaziada dos Azovs e dos Svoboda, portanto, estes indivíduos, naturalmente, que teriam que ser irradiados de um novo regime que viesse a surgir numa Ucrânia extremamente diminuída e, naturalmente, sem acesso ao Mar Negro. O senhor já colocou que, na concepção do senhor, os Estados Unidos não querem entrar na guerra, que eles não têm interesse em enfrentar a Rússia nesse momento. Eles então... não querem entrar na guerra, certo? Não querem entrar na guerra. Eles sentem-se sempre muito confortáveis quando põem outros a combater por eles. Veja, por exemplo, contra o Irão, como é que foi, não é? Puseram os iraquianos. Não querem que a NATO entre na guerra, mas a sua questão para mim é extremamente pertinente. Isso não invalida que haja partidos da NATO, e este aqui, os partidos da NATO não são os alemães, seguramente, serão os polacos. Só mais uma questão, ainda relativamente à questão dos bombardeiros. Eu, se alguém quiser, podemos elaborar sobre isto, mas eu estava-me a esquecer de lhe responder, e eu acho que essa questão que colocou é extremamente importante, que é o seguinte. Nós temos que ter em atenção que logo desde o início da guerra foram transportados para a Europa os B-52. Uhum. E os B-52 andam há um ano a passear no teatro, nos céus da Europa e a aterrar na Roménia. Portanto, e também já tivemos simulações por parte de bombardeiros americanos na zona da Finlândia, simulação sobre ataques à Rússia, nomeadamente à zona de São Petersburgo. Portanto, a isto nós temos que incluir algo que já está no terreno, umas coisas que são da NATO e outras que não são. Da NATO temos a chamada defesa antimíssil, também poderemos depois elaborar sobre isso se vocês quiserem, que são aqueles lançadores que estão na Roménia e na Polónia, sempre os mesmos, não é? E também a colocação de submarinos nucleares na Noruega, relativamente próximo do Mar de Barents. Não é? Portanto, ou seja, há aqui um cerco à Rússia, como, quer dizer, é evidente que também a todos os seus potenciais adversários existem cercos, não vamos falar agora da China, mas relativamente à Rússia existe, umas vezes mais óbvia que outra, por exemplo, o que é que está a fazer Blond Steel no Kosovo, não é? Com uma capacidade para cerca de 20 mil soldados. E estes bombardeiros, para já, nós estamos convictos que são só dissuasão, porque tanto quanto nós nos apercebemos até agora, não houve alteração da postura nuclear dos Estados Unidos, nem da postura nuclear dos Estados Unidos, nem da Rússia. O senhor colocou uma questão muito importante, o senhor colocou sobre o conflito entre Irã e Iraque, que aconteceu entre 80 e 88, e o senhor tinha falado um pouco antes sobre o Donald Rumsfeld, que esteve inclusive em Bagdá em 1982, apertando a mão do Saddam Hussein. Exato. Foi Saddam Hussein e acabou da maneira que todos sabem. E aí o senhor coloca também sobre essas guerras por procuração, que muitas vezes são levadas a cabo em nome da democracia ou de outros objetivos difusos. Tem uma situação no momento que me preocupa, e essa é uma questão que eu acompanho bastante de perto, que é a questão do deslocamento de tropas turcas para o interior da Síria, paralelamente o deslocamento de tropas sírias para o norte do país e para a região nordeste também, onde estão grupos que são prepostos dos Estados Unidos, os chamados SDF, as Forças Exatamente. Democráticas da Síria. O senhor vê alguma possibilidade, absolutamente relacionado com o tema ucraniano, de que os Estados Unidos busquem, seja no Cáucaso, seja na Síria, seja nos Balcãs, seja na Península Coreana, enfim, a abertura de uma segunda frente dentro desse conflito com a Rússia? O senhor acha isso possível, utilizando, inclusive, eventualmente, proxies ou, eventualmente, suas próprias forças na Síria? Não sei como é que o senhor vê essa questão. Olha, relativamente ao Cáucaso, seguramente que sim. Aliás, existe nesta altura uma movimentação muito grande, uma tentativa de fazer uma nova revolução colorida na Geórgia. Nós assistimos às movimentações em Tbilisi
E tudo isto é exatamente como foram feitas aqui há uns anos atrás, quando se fez a Revolução Rosa, né? Na altura dos tempos do Chacasvili, em 2003, se não me engano. Portanto, aqui neste caso, houve tentativas e o pretexto foi a tal lei que iria controlar determinadas ONGs e determinadas organizações que, se tivessem no seu capital social mais de 20%, eram consideradas como agentes externos. Bom, eu percebo porque é que a Geórgia fez isso, e também percebo porque é que a Rússia fez isso, porque nós sabemos que existe uma coisa que se chama a Fundação Soros, não é? As Open Societies. Sabemos o que é o NED, o National Endowment for Democracy, e sabemos o que é que eles fazem. Portanto, os países onde esses atores atuam, naturalmente, que têm que tomar medidas para se defender. Portanto, o objetivo da oposição na Geórgia, o objetivo declarado era que o governo em Tbilisi tomasse uma postura mais assertiva e, em última análise, pegar em armas e avançar sobre a Ossétia e a Abcásia, Ossétia do Sul e a Abcásia, para provocar uma reação de Moscovo, uma reação militar de Moscovo, e assim a criar uma nova frente e a armar mais confusão. Eu tenho dúvidas que isso, de facto, acabasse por vir a tornar-se em algo importante para a Rússia do ponto de vista militar, porque a Geórgia tem um efetivo militar absolutamente... Quer dizer, não é irrisório, mas é muito pequeno, e estas repúblicas estão preparadas para se defender, e a Rússia bastaria dar mais algum acrescente apoio. Mas isso é objetivamente, isso é objeto, a tentativa de criar uma nova frente para enfraquecer a Rússia no Cáucaso. Nos Balcãs, eu penso que o que temos assistido nesta altura no Kosovo não se poderá ligar com isto, embora saibamos os problemas que a Sérvia tem vindo a ser objeto, nomeadamente as pressões para sancionar a Rússia, mas esta questão que temos assistido no Kosovo tem mais a ver com... os acordos de Bruxelas de 2013, que no fundo previam a constituição de uma associação de municipalidades sérvias, que no fundo configuravam, digamos, um modelo, não seria uma federação, mas dava esta associação de municipalidades sérvias alguma autonomia, e esse projeto, que depois foi reiterado ainda este ano, em março, salvo erro, na capital da Macedónia do Norte, nunca foi concretizado, nunca se implementou. Muita conversa e nunca se implementou. E o que está a acontecer, o que aconteceu agora, foi uma reação dos sérvios, porque, vamos fazer eleições para as câmaras, mas o que a gente quer é outra coisa, a gente quer é a implementação dos acordos de Bruxelas e a formação dessa associação de municipalidades sérvias. Relativamente à Síria, eu, relativamente à Síria, penso que, nesta altura, não identifico nenhuma manobra dos Estados Unidos no sentido de criar algum caos ou instabilidade que possa vir a ter repercussões na guerra da Ucrânia. O que está a passar nesta altura, ainda voltando ao Cáucaso, entre a Arménia e o Azerbaijão, eu penso que são problemas de longa data, que de vez em quando têm as tais apesares de violência, mas que eu não estabeleceria uma relação com a guerra da Ucrânia. Portanto, eu, para já, era aquilo que eu lhe tinha a dizer sobre esta matéria. Então, o senhor acha que não há possibilidade de que, com a eventual abertura de uma segunda frente, o prognóstico do conflito na Ucrânia mude? Por exemplo, se houvesse uma possibilidade de que os georgianos comprassem essa carta de um ataque à Ossétia e à Abcásia, do ponto de vista militar, pela percepção do senhor, isso seria pouco relevante em relação ao potencial russo? Seria pouco relevante porque
temos que ter em conta nisto a capacidade militar da Geórgia. Eu já soube isso de cor, mas agora não tenho presente. A Geórgia são, salvo erro, 5 milhões de habitantes. Tem umas forças armadas de pouca dimensão. É evidente que não, não, nos Bálticos ainda muito menos, não é? Isso aí nos Bálticos é mesmo irrelevante. Mas eu penso que as forças russas, com pouco efetivo, teriam capacidade para anular as forças georgianas com alguma facilidade e até com alguma rapidez. Provavelmente não com a rapidez a que assistimos em 2008, poderia ser algo semelhante. Até porque as forças russas hoje estão muito mais preparadas, muito mais equipadas do que estavam em 2008. Aquilo em 2008 ainda estava. Foi uma lição que o Kremlin aprendeu e percebeu que, resultado daquela operação, tinha que fazer algo. E esse algo era fazer aquilo que tem vindo a fazer até agora. Repare, em 2008, estamos um ano após a Conferência de Munique, 2007, em que o Putin faz aquela intervenção sobre a multipolaridade que não deixou alguns dos assistentes da primeira linha muito satisfeitos. São muitos os temas, e nós já estamos chegando próximos do final, do horário que nós combinamos. Eu quero dizer o seguinte: o público está gostando muito da presença do senhor. Se nós tivermos oportunidade futuramente de fazermos mais uma incursão e mais uma conversa, seria de muito bom alvitre. Quero já agradecer muito pela presença, mas há uma pergunta muito recorrente no chat com relação ao fato de que o pessoal faz o seguinte encadeamento, general: se os Estados Unidos não tem interesse imediato em entrar nesse conflito, se eventualmente não haverá uma mudança de perspectiva sobre o resultado final. Só para concluir, e qual seria, neste caso, supondo que a Ucrânia venha a sucumbir à pressão militar da Rússia, o futuro da OTAN? O senhor acha que a OTAN permaneceria rígida com a França, com a Sim. Alemanha, permaneceria unida, mesmo que a Ucrânia sucumbisse e fizesse um tratado de paz, inclusive eventualmente cedendo territórios à Rússia? Eu gostaria só de clarificar aqui uma questão. Pois não. Atenção que os Estados Unidos e a OTAN estão a participar neste conflito desde o início. Nomeadamente quando falamos do intelligence, se não fosse o intelligence da NATO, porque aquela zona está a ser sobrevoada 24 horas por dia, 7 dias na semana, a toda a hora, não é? E com diferentes aviões, com diferentes capacidades, com diferentes sensores. Uns fazem imagery, outros fazem reconhecimento do signal intelligence, como é que se diz, do intelligence que se obtém a partir do espectro eletromagnético, outros que fazem o controle de conversas. Portanto, há uma grande panóplia de aviões e com uma grande panóplia de sensores que obtêm informação em determinados domínios e depois é preciso fazer a fusão de toda essa informação para depois se ter uma imagem o mais completa possível do que está a acontecer. Portanto, os Estados Unidos contribuíram de forma significativa com os seus meios para este intelligence que está a ser levantado diariamente e a NATO também. Pronto, esta questão me parece-me importante. E depois, naturalmente, olho os suecos, por exemplo, os suecos que não estão na NATO e também participam nesta operação com aviões, não é? E portanto, os franceses, os alemães, não sei se os holandeses, mas há uma série desses países, agora não tenho de cabeça, não tenho de cor. Portanto, isto é a primeira questão, que é a NATO participa nesta missão de várias maneiras, uma delas é através de intelligence e do air ground surveillance e etc. Ok? Bom, e com os AWOCs e com isso tudo. Agora, há de facto uma diferença qualitativa quando se fala em boots on the ground.
os países da NATO participam com equipamento, por acaso até têm dado equipamento menos capaz. Isto é uma coisa extremamente interessante, porque no fundo os países da NATO, isto é uma coisa fantástica, porque os países da NATO estão muito empenhados nisto, mas depois dão-lhe os equipamentos que já tinham em depósito, não é? Em muitos casos isso tem acontecido. E portanto isso depois também tem consequências. Eu estou a falar consigo e estão-me a vir à cabeça uma série de temas que poderíamos continuar a explorar. Pronto, feita esta salvaguarda, o que está aqui em causa é se um dia, sob a bandeira da NATO, entrar uma companhia ou um batalhão em cima de viaturas e rolar nos campos da Ucrânia. E a coisa está o caldo dentro de lá. Futuro da OTAN. Bom, o futuro da OTAN, eu penso que a OTAN, com esta guerra na Ucrânia, ganhou um novo fôlego. Porquê? Porque ganhou de uma forma mais evidente e mais declarada um inimigo. Porque se a OTAN não tiver um inimigo, não tem razão de ser. Se voltarmos atrás, se voltarmos aos tempos da Guerra Fria em que tinha a União Soviética, a lógica era o artigo 5º. E isso é que dava vigor e vida à OTAN. Com o fim da Guerra Fria, a OTAN acabou por lutar pela sua sobrevivência, porque deixou de haver inimigo. E então arranjou uns artifícios, nomeadamente as operações Autoveria, as operações de peacekeeping, chamadas de crisis management, e dedicou-se também à questão das parcerias. As parcerias era, no fundo, alargar a sua ação os países da Europa de Leste, mas também do Cáucaso, da Ásia Central e por esse mundo fora. E portanto, alargando-se, mas na verdade não tinha uma. Quer dizer, questionava-se muito a sua razão de ser. Tanto que, antes da guerra da Ucrânia, há uma altura em que o Trump vem dizer que a NATO está obsoleta. Eu acho que o Trump, de uma forma geral, foi incompreendido. E o Trump, o que queria dizer, deliberadamente, não se quis perceber. O que é que ele dizia que a NATO estava obsoleta? Estava obsoleta porque, na altura, o inimigo não tinha verdadeiramente um inimigo. Embora estas coisas já tenham ocorrido depois de 2014, mas ele na altura ainda tinha esta posição. Porquê? O que é que ele queria? Temos que perceber o pensamento do Trump. O Trump, a grande opção dele é a China. É a China, e ele sempre percebeu que para se preocupar com a China tinha que neutralizar a Rússia. Ele tinha presente o que é que tinha acontecido aos Estados Unidos quando se envolveram em duas crises estratégicas? Estamos a falar do Afeganistão em 2001 e depois em 2013 o Iraque e os resultados que aquilo deu. Portanto, ele percebeu que os Estados Unidos não tinham essa capacidade. Embora hajam os académicos que escrevem os papers porreiros e dizem que, quer dizer, e dizem que não, nunca estiveram envolvidos nas coisas, mas explicam como elas são feitas. E essa teoria prevaleceu em alguns círculos. Mas o Trump disse: não, não, nós temos que focar-nos, temos que concentrar na China. E, portanto, nunca foi sua preocupação desafiar a Rússia. É evidente que isto tem mais molho, mas assim de uma forma simplista. Porquê é que ele dizia que a OTAN estava obsoleta? Porque a OTAN não estava vocacionada para aquilo que era útil à política dele, à política externa dele, à política externa norte-americana que ele queria impor. E qual era? Era a China. Aí a França e a Alemanha não queriam bater de frente com a China, a Itália não queria bater de frente com a China. Pô, mas é curioso isto. E agora repare o cinismo da coisa. Quando nós temos recentemente o novo Conselho Estratégico da NATO, repare, desde. Eu ia lhe dizer desde 97,
Não, talvez há um artigo na Foreign Affairs importantíssimo que ajuda a explicar isto, que o título é Global NATO, de um indivíduo que se chama Ivo Dalder, e que é um indivíduo que depois vem a ser representante permanente dos Estados Unidos na OTAN. E este tipo, de certa forma, procurou encabeçar ou influenciar uma corrente de pensamento na NATO para transformar a NATO global. Não vamos discutir as consequências que isso tem, nomeadamente em termos do multilateralismo que nos é proporcionado pelas Nações Unidas, e, portanto, uma organização global não será fácil de adivinhar quais seriam as consequências. Bom, este projeto é um projeto que existe, mas que tem sido sistematicamente derrotado na NATO. Com a guerra na Ucrânia, os Estados Unidos sentiram-se mais à vontade para vir colocar na agenda da NATO a China. É evidente que não é uma ameaça como é a Rússia, mas passou também a fazer parte das preocupações da NATO. Bom, isto para lhe responder à sua questão, sem mais divagações, eu penso que, independentemente do que acontecer, aliás, vamos até imaginar que a Ucrânia perde a guerra, que a Rússia vai alargar as suas fronteiras, a NATO não vai desaparecer. A NATO não vai desaparecer. A NATO vai estar e vai continuar a desempenhar o papel para o qual foi criada. Ou seja, a NATO, a partir de 2014, regrediu para o artigo 5º. Porque até 2014 a NATO tinha três grandes core tasks, que era a defesa coletiva, a gestão de crises e a defesa cooperativa, que no fundo eram as parcerias, ok? Portanto, não, eu diria que não haveria uma grande prevalência de uma dessas core tasks sobre as outras, mas é um período em que a NATO é fundamentalmente uma organização política. É sempre política ou militar, mas a componente política cresceu e tinha uma importância, eu diria que maior que as outras core tasks. Isso inverteu-se tudo em 2014. E, portanto, o que acontece é que a OTAN 3.0 regressa à OTAN 1.0 com a prevalência do artigo 5º. Bom, com os desenvolvimentos da guerra da Ucrânia, eu não visualizo que a OTAN vá desfalecer, a OTAN vai se manter, porque nesta altura tem emprego. Tem emprego. E nós ouvimos, da boca de vários dirigentes, que a Rússia, que num dia não tem botas, não tem mísseis, são soldados incompetentes, não tem pneus, não tem etc, etc, mas que conseguem derrotar a Europa toda e chegar quase que até à França. Portanto, o que está aqui, isto é, como diz o Orwell, o double thinking, nós conseguimos pensar em duas coisas que são opostas exatamente ao mesmo tempo. E neste caso concreto, o que me parece que, dadas as conveniências que vai prevalecer, é de facto a ameaça russa, independentemente da capacidade militar que a Rússia tem, da sua capacidade económica e de todo o conjunto dos seus recursos, nomeadamente os recursos humanos. Portanto, é isso. Eu penso que a NATO vai se reforçar. Aliás, ela tem se reforçado desde o ano passado. Quer dizer, este processo começa todo em 2014. Uma agenda da NATO para o Norte de África, penso, e que era essa que seria mais importante para países como Portugal, Espanha, a França, a Itália, a Grécia, penso que nesta altura foi enviada para o caixote de lixo e será seguramente introduzido mais um capítulo, com alguma importância, que será o leste. O leste, leia-se, a Ásia. E porquê? Porque isso é algo que interessa aos Estados Unidos e, como todos sabemos, a NATO é uma ferramenta importantíssima da política dos Estados Unidos, da política externa dos Estados Unidos. Seria também General, o senhor uma falou conversa só extremamente efetivamente para importante. concluir. E o Irã nessa equação?
O Irã passou a ser um player importante, um player notado de maneira diferenciada? Bem, eu acho que nós poderíamos ver aqui o Irão numa lógica diferente, que se prende com o relacionamento da Rússia com outros atores que não o Ocidente. E nós temos discutido ultimamente a questão daquela grande linha de comboio que vem desde a Rússia até cá abaixo ao Irão, até ao Golfo de Adam. O Irão para já conseguiu uma grande... Aliás, quer dizer, foi a China, mas naturalmente todos os envolvidos tiveram uma vitória diplomática, quer dizer, esta aproximação entre o Irão e a Arábia Saudita, e naturalmente o relacionamento reforçado que essas organizações, que estes países têm uns com os outros, nomeadamente em algumas organizações em que eles estão inseridos, nomeadamente os BRICS e a ICAO, a Shanghai Cooperation Organization. Mas eu via estes desenvolvimentos do Irão mais na lógica da afirmação da multipolaridade e do mundo diferente daquele que tem sido até agora controlado pelo Ocidente, e fundamentalmente nessa lógica, naturalmente, que vai apoiar naquilo que pode a Rússia, e isso é uma relação bionífica, mas eu para já não estava a ver o Irão mais do que isto. Relativamente ao conflito, claro. Sim, é evidente que se quisermos falar sobre o Irão, isso seria uma conversa... Perfeitamente. Seria só uma sessão. Perfeitamente. Olha, o pessoal gostou muito, o pessoal está elogiando muito. Aliás, nós tivemos o prazer de ter três ilustres portugueses conosco, o Major-General Agostinho Costa, o Major-General Raul Cunha e o Major-General Carlos Branco, que nos deram o prazer da companhia, dos esclarecimentos muito oportunos e pertinentes a respeito das suas percepções, com uma vasta experiência, um currículo absolutamente incontestável, sob o ponto de vista da experiência militar. Então, eu quero agradecer muito ao senhor, pedir só mais 30 segundos para que nós possamos nos despedir fora do ar, e encerro nesse momento pedindo a todos que estão nos acompanhando nesse momento, que chegaram já depois que nós iniciamos nossa conversa, até em função do horário aqui no Brasil, que retomem a live desde o início para poder estar par e passo com o que foi aqui colocado, para poderem estar par e passo com o que aqui foi colocado, e dizendo para vocês, fiquem com o sininho ativado, muitas novidades em curto espaço de tempo serão divulgadas para vocês. Agradeço muito a confiança, o carinho de vocês e a presença sempre muito importante. Muito obrigado, gente. Boa noite. 18/8, 20 de junho de 2023. Estou encerrando por aqui. Boa noite. Muito obrigado pela vossa atenção. Espero que tenham gostado. Obrigado.